Boa tarde. Interrompemos a emissão para dar uma notícia de última hora. O Hospital de Cascais está neste momento a ser alvo de uma ameaça terrorista. As autoridades não sabem ainda o que se passa. Já evacuaram parcialmente o hospital. Vamos agora passar à nossa repórter em campo, Mariana Carvalho. Boa tarde, Mariana. O que nos pode adiantar? Boa tarde, João. Neste momento não podemos adiantar muito mais do que as informações que já deste. Estamos aqui no local onde está tudo a acontecer neste momento, o Hospital de Cascais, que está a ser alvo de uma ameaça de bomba. O ambiente aqui é totalmente caótico. A maior parte das pessoas já foi evacuada. No entanto, as pessoas que estão acamadas em cuidados intensivos ainda não puderam devido à longa duração que leva a tirá-las do hospital. Temos aqui um dos médicos internos do hospital com quem poderemos falar para saber melhor o que é que se está a passar lá dentro e como é que está esta situação. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Sendo que esteve lá dentro do hospital e viveu esta situação de perto, o que é que nos pode falar sobre ela? O hospital, antes da polícia chegar, até estava bastante calmo e estavam poucos doentes, aparentemente. E a polícia entrou, também calmamente, como deve ser óbvio. E entrou calmamente e mandaram-nos evacuar. Nós cumprimos completamente o plano de evacuação do hospital. Alguns doentes, os que estavam acamados e com dificuldades de andamento, tiveram que ficar lá dentro. Não sei o que é que vão fazer com eles, não sei o que é que se passa, sinceramente. Muito bem. E acerca do procedimento que as autoridades recorreram para evacuar o hospital, acha que houve uma grande confusão ou eles conseguiram manter uma organização de modo a evacuar com toda a segurança? Não, eles evacuaram com segurança, entraram calmamente para não alertar muitas pessoas. No meu ver, entraram calmamente profissionalmente. Muito bem, obrigada pelo seu depoimento. Acabámos de falar com um dos médicos que esteve lá dentro e viveu toda esta situação. Neste momento não podemos adiantar muito mais, vamos nos manter atualizados para qualquer coisa que possa acontecer lá dentro. Mariana, como pode ver, perdemos contacto com a nossa repórter. Vamos continuar a tentar restabelecer a ligação. Pelo que podemos ver, a ameaça é real. Mariana? Estou a ouvir? Sim. Foi totalmente repentino, foi totalmente inesperado. O hospital acabou de explodir. A confusão alastrou-se totalmente. Não sabemos o que é que se está a passar. Vamos tentar manter em contato com a Utilizações TVI 24. Mariana Matos, TVI.